pessoal! Estou aqui novamente! Tchau! Ó, conseguiu a cadeira giratória! Agora eu tô ficando mais chique. Cada dia que passa eu tô 2% mais chique. Daqui 2 anos vocês vão ver só que eu vou estar chique no último. Vai ter até gente segurando aquele tripé lá do microfone. Vai ter uma pessoa pra cada coisa aqui. Por enquanto é só eu mesmo. Mas tá legal, gente. Eu adoro fazer isso. Eu me divirto horrores fazendo essas coisas. Então o importante é a gente se divertir. E hoje eu trouxe pra vocês mais 4 charadinhas. Uma série de vídeos com 4 charadinhas pra vocês. E cada charadinha você tem 10 segundos pra adivinhar. Beleza? Curta aí essas charadinhas que eu fiz com muito carinho pra você. Você está participando de uma corrida. Você ultrapassa o segundo colocado. Em que posição você fica? Hã? Hã? Você fica em segundo lugar. Porque você ultrapassou o segundo e não o primeiro. Numa ilha tem 3 palmeiras. Em cada palmeira tem 3 cocos. Quantos cocos tem nessa ilha? Tempo pra você pensar. Hã? Você acertou então, é? Nenhum coco. Porque palmeira não dá coco. Quem dá coco é coqueiro. Outra. O pai de Maria tem 5 filhas. Lalá, Lelé, Lili, Loló e a 5ª filha é... Não sabe? Maria. O pai de Maria tem 5 filhas. Lalá, Lelé, Lili, Loló e Maria. Próxima. Alguns meses tem 31 dias. Outros meses tem 30 dias. Quantos meses tem 28 dias? Tempo. Todos os meses têm 28 dias. Todos, todos. De janeiro a dezembro, todos os meses têm 28 dias. E aí, curtiu? Conseguiu adivinhar? Legal, legal. Parabéns, parabéns. E ó, daqui a pouquinho teremos mais charadinhas pra você. Vai ter muitas charadinhas, muitas novidades, muitas coisas bacanas aqui no meu canal. Todas com o intuito de levar um sorriso até seu rosto. Então, assim, se eu não tiver conseguido, deixa aí no comentário. Porque eu vou me esforçar mais um pouco. Beleza, pessoal? Obrigado. Deixa um curtir, ativa o sininho de notificações. Se inscreva no canal, porque isso dá uma força, né, pra gente produzir mais conteúdo, produzir vídeos novos pra você. E é isso que dá o retorno que eu tenho aqui. São dos inscritos, das curtidas. Esse é o único retorno que eu tenho, mas eu tô gostando demais de fazer esses vídeos, eu vou continuar fazendo pra vocês, beleza? Então a gente se vê no próximo vídeo!